7. Aeroporto, Red Bull Moscou. Para condições, por gentileza. Aeroporto 7, Red Bull Alfonso, informa aerosa, apresenta condições visuais, vento 1,8, 0 graus, 1,4 nós. Temperatura 2,7 graus, ajuste de altímetro, 1,0, 1,6, não há tráfego para reportar. 1,0, 1,6, meus amigos, poderia coordenar para a gente o retorno do Recife 1,90?
4, 0 para 7. Sete acionado, vai iniciar o táxi para cabeceira no 4 agora.
09 azul 4. 047 Red Bull Afonso, seguinte. Informe, quando possível, estimados para ingresso na terminal e o pouso. 2, 5, 3, pouso, 19, 1, 1. Azul 4047, Red Bull Afonso, seguinte, confirmando na terminal Recife 1842, pouso 1911. Reporte 27 milhas de Polo Afonso. Informação para o Azul 4047. Azul 4047, com o Afonso, confirme. A última informação para o 4047. Informação anterior para o Azul 4047, reportar 27 milhas de Afonso. 7 milhas, 4047.